Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim no workshop de noivas e vai ser aqui no salão que eu vou fazer a minha festa de casamento. Então, vou mostrar um pouco do workshop do salão para vocês. Aqui eu tô na parte externa do salão e é muito linda. Vou filmar aqui fora para vocês e lá dentro também. Espero que vocês gostem do vídeo e vem comigo. Gente, voltei agora lá do workshop. Lá é o Lusa, Salão do Evento Lusa, aqui em Sorocaba. É o salão que eu vou fazer minha festa de casamento. Ele é bem grande, cabe 350 pessoas. Mas não será esse número de convidados que terá na minha festa. Porém, ele vai ficar bem acomodado, as pessoas vão ficar bem, assim, vai ficar bem acomodado naquele salão, porque como por ele ser bem espaçoso, essas coisas. Vai ter mesa com 6 cadeiras, provavelmente com um pouco menos de cadeira, né? E umas mesas bem distantes, assim, não precisa ser muito grudada, aquela coisa de mesa apertada, não vai ser assim. Vai ser bem espaçoso mesmo. E eu gosto muito de lá, eu fiz minha festa no salão do lado, que é o Luzinha, de 15 anos, debutante, né? E agora eu vou casar naquele lá. Eu sempre quis, era meu sonho de consumo aquele salão. Tanto é que ele foi a primeira coisa que eu pensei da festa. Fechei com 2 anos de antecedência. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um joinha pra mim, se inscrevam no canal quem ainda não for inscrito e comentem aí embaixo o que vocês acharam do salão que eu vou fazer minha festa. Um beijo, tchau, gente. Fique com Deus.